Thank you.
Seus troféus. Aí o Pedro Belisário levando também a medalha da Pole Position. E o Luca levando a luva da DKR, a luva personalizada. É Ticker Motorsports. Aí, foto bacana, foto linda de se ver. O que? Tem dancinha? Tô sabendo disso? Tem dancinha, é? Ah, tem que fazer dancinha. Subiu no palio, tem que fazer dancinha. Eu não tô falando quem que vai fazer dancinha.